Tenho certeza que após assistir esse vídeo, você saberá identificar esses 5 possíveis barulhos ou ruídos e quais os respectivos riscos que podem trazer para o seu carro. Opa, e aí, tudo bem? Seja muito bem-vindo e esse é mais um conteúdo da Rádio Auto para você. No vídeo de hoje, nós vamos falar sobre como funciona o motor do carro e quais os barulhos que podem sinalizar perigo. Quem dirige há um certo tempo sabe a dor de cabeça que um barulho no motor pode representar. Os motivos que provocam isso podem ser diversos, mas não devem ser ignorados e deixados de lado. O ideal é que eles sejam identificados o mais rápido possível. Nesse vídeo, você vai entender quais são as causas mais comuns dos ruídos, que tipo de problemas esses sons costumam representar. Preparado? Então, vamos lá! Tenho certeza que após assistir esse vídeo, você saberá identificar esses 5 possíveis barulhos ou ruídos e quais os respectivos riscos que podem trazer para o seu carro. E se esse vídeo te ajudar, compartilhe para um amigo que também precisa saber desses perigos. E não se esqueça, dá um joinha no vídeo e se inscreva no canal. Meu amigo, não tem coisa pior do que ligar o carro e ele começar a fazer uns barulhos esquisitos e não saber o que está acontecendo. É aquele misto de medo e frio na barriga na hora de dirigir, pensando se o carro vai pifar no meio do caminho ou se terá de ser guinchado até o trabalho. Se você já passou por isso, sabe muito bem do que eu estou falando. Mas fique calmo, pois agora vamos falar sobre a primeira possível causa do barulho do seu carro, que é o barulho no motor versus problema no alternador. Será que barulho no motor tem alguma coisa a ver com problema no alternador? Acredite, esse é um dos problemas mais comuns nos automóveis. Saiba por quê. O alternador alimenta a parte elétrica do veículo, sendo fundamental para o funcionamento adequado do seu carro. Existem algumas ações que você pode fazer para verificar se o problema está no alternador. Elas são simples de identificar e vão te ajudar na hora de levar o seu carro para fazer um reparo. Por exemplo, você pode identificar um problema no alternador pelo barulho alto da correia arranhando. Pode identificar pela luz da bateria que acende e apaga sozinha no painel. Identifique pelas oscilações da intensidade dos faróis e luzes internas quando o rádio está ligado. Mas, como evitar? É só fazer a prevenção da correia do alternador. Assim como as outras correias, a peça usa componentes e materiais que se desgastam e ressecam com o seu uso prolongado. Então, se a correia se romper, o alternador pode ficar comprometido. Evite. Gostou do conteúdo? É só curtir. Como já falamos antes, a identificação do problema pode ser feita por conta própria, mas o ideal é que você procure um mecânico para que ele dê uma última palavra sobre o problema e te ajude a fazer a troca, já que como ele tem mais experiência no assunto, certamente vai conseguir garantir a qualidade de todo o processo. Mas seguindo com o nosso conteúdo, vamos falar sobre a segunda possível causa do barulho do seu carro. E aí, qual você acha que é? Algum palpite? Vamos ver se você acertou. A segunda possível causa do barulho do seu carro pode ser a perda de tensão da correia dentada. O que fazer? Se o seu carro está com ruídos, pode ser que esteja com perda de tensão na correia dentada. O que acha de anotar algumas recomendações? Analise cada uma. Verifique o estado da correia dentada a cada 15 mil quilômetros. Tenha cuidado com a sujeira. Faça uma retificação no cabeçote, pois se o veículo estiver em movimento no momento em que a correia se romper, os pistões podem ser danificados. Lembrando que se quiserem mais conteúdos iguais a estes, é só deixar uma sugestão aqui nos comentários. A terceira possível causa do barulho do seu carro pode ser relacionada a top dicas sobre motor de carro. O motor do carro é o responsável por regular a temperatura do carro. Ele é composto por vários elementos. São eles:
válvula termostática, bomba d'água, sensor de temperatura, líquido de arrefecimento e outros. Falando nisso, vamos ver se você está afiado nesse assunto. O que acha de responder a 2 perguntinhas básicas? Vamos lá? O que acontece se faltar água no motor? Sabe a resposta? O radiador deixa de cumprir sua função térmica. O que acontece se o veículo superaquecer? Essa você sabe também, é simples, ele danifica a bomba da água até fundi-lo. Agora, quer saber como evitar todo esse problema? Receba as nossas dicas. Verifique regularmente o nível de água. Fique de olho no mediador térmico do painel. A limpeza também é importante, assim como o uso de líquidos de arrefecimento adequados para garantir a temperatura certa. Gostou das nossas dicas? É só dar 2 cliques na imagem. Aproveitando que já passamos do meio do vídeo de hoje, não se esqueça de deixar nos comentários suas principais dúvidas sobre este tema. Gente, o motor é uma das peças mais importantes, mas quando surgem esses barulhos assustadores, fique atento sempre. Mas voltando ao assunto, a próxima possível causa do barulho do seu carro pode ser também problemas no cabeçote. O cabeçote é a parte do carro que lida com a entrada e saída de ar e do combustível nos cilindros. Geralmente, ele é feito de alumínio, pois é um material que funciona bem em altas temperaturas. O elemento que mais costuma dar problemas no cabeçote é a junta. Sem a junta, a refrigeração e as câmaras de combustão podem ser comprometidas. Você pode perceber. Os sintomas mais comuns que são o superaquecimento do motor e o vazamento de água nos cilindros. Em alguns casos, o barulho do motor aparece quando o carro dá a partida. A fumaça visível também costuma ser considerada um sinal de problemas, principalmente se for de cor azulada ou preta. Assustador, né? Chegou a hora de falarmos sobre a nossa última possível causa de barulho no seu carro, que pode ser a quebra de suportes do motor. O motor costuma receber o suporte de coxins, isto é, são peças de borracha que ajudam a reduzir a vibração do chassi. Balanços bruscos, como o de estradas irregulares por muito tempo, podem provocar danos nesta parte do carro. Além do barulho no motor, o principal sintoma de problema nos coxins é a vibração excessiva, ainda mais visível em pistas repletas de buracos. A quantidade de suportes varia, geralmente os carros usam em 3 a 5 no motor. Os ruídos são mais audíveis em arrancadas, por isso, repare no som que o motor faz principalmente em subidas. Ao detectar o problema, não demore para fazer a troca da peça. Geralmente o procedimento é rápido e não provoca muitas dores de cabeça. Poupar o veículo de arrancadas bruscas também é uma boa para prolongar a vida útil dos coxins. Agora que você sabe identificar as possíveis causas de barulhos no motor do seu carro, nada melhor do que algumas dicas da Radialto para você. 1. Mantenha sempre a água e o óleo do carro na medida certa, pois nem sempre o painel pode mostrar as informações corretas. 2. Use sempre produtos de qualidade. 3. Faça revisões em períodos periódicos com um mecânico de confiança. Lembrando que é muito importante fazer a manutenção frequente para garantir o bom funcionamento do motor. Afinal, ter esse cuidado é fundamental não só para preservar o seu carro, mas também sua própria segurança. Então, recapitulando, dentro do motor do carro existem diversas peças importantes e elas se desgastam com o tempo. Porém, é possível notar o desgaste a partir dos barulhos. Problema no alternador, perda de tensão na correia dentada, pouca água no radiador, problemas no cabeçote, quebra de suportes no motor. Gostou deste tema, galera? Esteja sempre atento a possíveis barulhos que podem aparecer enquanto você dirige ou caso o seu motor esteja demorando para ligar. E lembre-se, pensou em peça, pensou Radialto!